Aqui é a Ká. Então, eu tô viajando e, como eu já disse no Twitter, e por isso que não teve vídeo essa semana. Eu tô em Santa Catarina, ao sol, será que não fica muito claro? Tô em Santa Catarina e na Praia do Rosa, que fica do lado de Garopaba, pra quem conhece a região. E eu queria ter feito um dia de Eu queria ter feito um diário de viagem, mostrando aqui os lugares e tudo, mas eu peguei uma virose sexta-feira, eu vim pra cá segunda. Daí eu pensei que tava melhorando, quer dizer, eu tava melhorando, só que eu cheguei aqui e fiquei meio, não sei, meio debilitada, então eu não fiz muita coisa. Eu queria ter mostrado as praias aqui, que são fodas, lindas pra caramba, e não deu, tá? Desculpa. A gente passando aqui na frente, então, né, eu não sou uma vlogueira muito boa, então para os lados, ver se não está chegando ninguém. E essa aqui é a casa que eu estou ficando. É uma casa dos amigos dos meus pais. E ela é pequenininha e bonitinha, mas ela fica no condomínio que a gente vai ter casa. Muito caro. Caiu o varal. Ai, que lindo. Olha lá. Né? A gente vai ter que fazer uma casa aqui e é no mesmo condomínio que a gente vai ter a casa. Não tenho muito o que falar nesse vlog, porque, enfim. Tava aqui sem fazer nada, só peguei a câmera porque eu tô me sentindo melhor também, já acho que já passou a virose. E sei lá, só pra dar um update aqui. Ó, casinha bonitinha, os cachorrinhos, cachorrinho. Ó, feijão, feijão, oi, feijão. Feijão? Feijão. Você tá no YouTube, feijão? Tá, oi, feijão. Feijão. Acorda, feijão. A lentilha. Lentilha. Ih, bonitinho, bonito. Ai, agora tu vem, né, feijão? Agora tu vem. Bonitinho. Esses são cachorros, na real, de rua. Que não sei muita história deles. Eles ficam aqui no condomínio passeando, sei lá, de casa em casa. E esse pretinho aqui é o Feijão, que não sei, as pessoas chamam ele assim. E essa aqui a gente não sabia o nome. Então, já que a gente é uma pessoa muito criativa, é a gente molho de lentilha. Então, né, criatividade 100%. Ah, e aqui tinha uma piscina antigamente. Agora, eles pensaram, os amigos do meu pai pensaram, ah, a gente vem aqui só de vez em quando, manter uma piscina muito ruim e difícil. Já sei, vamos jogar terra dentro dela, né? E acabar com a piscina. É, que bosta. E é isso, gente, eu não sei muito o que falar, não tenho muito o que fazer, não tenho o que fazer porque eu estou aqui. Não quis nem entrar na minha casa pra mostrar pra vocês porque meu irmão tá lá e, né, eu tenho um pouco de vergonha de ficar falando. E sei lá, é isso, eu tô aqui viajando, volto. Era pra gente voltar sábado, hoje é quarta, era pra gente voltar sábado. Mas já que eu tava meio ruizinha e também meu irmão tava muito a fim de ficar, e sei lá, tá meio tédio aqui. Tá legal aqui, mas tá meio tedioso de vez em quando. A gente vai voltar acho que amanhã, quinta-feira. Daí eu acho que esse vídeo já vai pro ar quinta mesmo, hoje vocês estão vendo, ou sexta, não sei. Depende do meu saco pra botar, sei lá, eu me sentir não voltar quinta realmente. Mas é isso, eu não tenho muito o que fazer, só preciso fazer um vlog porque eu não tenho muito fazer e eu queria fazer um dia de viagem, mostrar as praias e as coisas que eu fazia, mas com muitos motivos, por motivos de virose, por motivo de não gostar muito de ficar gravando em público porque eu me sinto meio retardada. Então eu não fiz, desculpa. E sei lá, desculpa a falta de vídeo, acho que vocês estão acostumados, né? Mas eu ainda vou pretendo fazer vídeo mais seguido, mas tá meio difícil. E é isso, se eu conseguir fazer mais imagens de alguma coisa qualquer, eu faço, senão é isso aí, tchau! Vai, Pedro! Como se divertir no verão. Tem um cachorro.